Olá! Olá, Grupo 5, boa tarde! A nossa aula de hoje é no livro Natureza e Sociedade, nas páginas 101 e 102, tá? Hoje são 21. Nós vamos continuar com o estudo, os espaços da escola e como se comportar neles. Na aula anterior, nós estudamos também sobre esses espaços. Lembra que teve a biblioteca, como se comportar lá na biblioteca que a tia falou, no parquinho, no refeitório, que nós fizemos um grande passeio na escola, né? Que logo no começo do ano nós sempre fazíamos isso. Apresentamos a escola para os novatos, para as crianças novatas que estão aqui na escola. Então, nós vamos continuar com o nosso conteúdo, tá bom? Falando também das nossas regrinhas, né? E tudo tem que ter regrinha, né? Para que possa fluir, né? Para que as pessoas possam, para que as crianças possam se entender e respeitar o coleguinha, a vez do coleguinha também, certo? Então vamos lá? Na página 101 tem uma música. Olha, escute com atenção a música que a professora vai cantar. Vamos cantar todos juntos. Porém, essa música eu não conheço. Sempre nós cantamos outra música do Boa Tarde, coleguinha, na nossa sala de aula. Então eu irei ler para vocês, tá? Essa música. Bom dia, bom dia. Entrando na nossa escola, cantemos com alegria. Saudamos os professores, bom dia, bom dia. Depois, ao entrar na sala, cantemos com alegria. Saudamos os coleguinhas, bom dia, bom dia. Então agora, nessa atividade de baixo, nesse quadro que temos aqui embaixo, tá? Vocês irão fazer o quê? Faça um desenho bem bonito da sua escola. Então, este quadro que está no livro de vocês, da página 101, você irá fazer um desenho da sua escola. Ah, tia, eu não sei fazer o desenho. Faça do seu jeitinho, tá bom? Do jeito que você vê a sua escola. Então, é o seu desenho, tá bom? Então, agora, na página 102, nós vamos continuar com a nossa atividade. Então, vamos virar e vamos prestar atenção. Na escola, aprendemos a tratar as pessoas com carinho e respeito. Ouça a leitura e numere as cenas. Então, temos o número 1, por favor. Número 2, desculpe-me. Número 3, obrigado ou obrigada. Número 4, com licença. Então, temos várias imagens aqui, tá? Vocês irão identificar tudo que a tia Lu falou. Então, nós vamos fazer devagar todas elas, tá bom? Então, vamos lá, vamos prestar atenção. Aqui no quadro, eu coloquei este para representar, tá? E eu não irei fazer o desenho, tá bom? Vamos lá? Por favor, número 1. A garotinha está pedindo com educação a um coleguinha. Qual dessas imagens aqui que representa esse por favor? Hein? Então, vocês, eu irei fazer somente um. É essa imagem aqui. Então, você irá colocar o número 1. Tá bom? Então, temos desculpe-me, temos obrigado ou obrigada e temos com licença. Então agora vocês irão fazer com atenção, tá bom? Com carinho, tá? Qualquer coisa volta de novo no vídeo que a tia Lu falou, os números e as palavrinhas, tá? Aí vocês vão localizar na imagem, tá bom? Tchau e até a próxima aula.